E aí, seus dormes sujos acordar limpo, suave, rapaziada? Hoje eu vou jogar Djonga Corra, parte Pajé. Pajé, eu não conheço esse Pajé, o Djonga eu conheço, Djonga. Agora esse Pajé eu não conheço. E aí, rapaziada, é isso. Vou arranjar o som dele. E no final nós trocamos as ideias. Vamos lá, deixar alto para sincronizar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Comer ovo de Páscoa aqui, mano. Ó, esportista correndo. Olha o que fizeram com o nosso povo. Esse é o sangue da nossa gente, amor. Eu falo, começa a fazer vídeo, o telefone começa a tocar, mano. Não tocou uma vez, tio, uma vez. Começou a fazer o vídeo, começou a tocar. Arrastou, mano. Não vou atender não. Éramos milhões, até que vieram vilões. O ataque nosso não bastou, fui de bastão. Eles tinham apavorado, meu povo se apavorar. E às vezes eu sinto que nada que eu tente fazer vai mudar. Autoestima é tipo confiança, só se quebra uma vez. Tô juntando os cabos, não Marcelos, nem antigo, e sou antigo. Na arte de nascer. Esse clipe só começando tá pesado, hein? Na arte de fazer valência, eu tô na arte de fazer. Eles são a resposta pra Mas é uma mina. Vocês são o revólver que aponta. Vocês são a resposta porque tanto é que eu não morro, corre não desconta. Vocês são o meu medo na noite. Vocês são mentira me encontrada. Vocês são a porrada desse tema que vem mais eu frente pra virar piada, porra. Eu vi os menor pegando em água. Pois vocês foram silenciadores. Eu vi meu pai chorando, desemprego, o desespero. Pra que isso, mano? Eu não quero vida de pizzaiolo e sim ser dono da pizzaria. Querem que eu me contente com nada, se não como tudo não existiria. Eu disse, ó, como se chega na minha terra. Ele responde, quem disse que a terra é sua. Mano, Djonga é de outro mundo, cara. Ele. Mano, esse cara não existe, tio. Manda muito, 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 muito. Sou fã demais desse maluco. Aquela noite eu te ensinei coisas sobre amor. Durante o dia eu só tinha vivido ódio. Deus deu frio e não me deu cobertor. Perdão, Senhor, mas na pista eu só vejo sódio. Se passam a causa da seca e da seca que nos separa. Depois nos acusam de estar dividindo demais. Já se apropriaram de tudo. E a mente me diz que era de Gustavo, porra. Você sabe o mal que você faz. Pra eles nota 6 é muito. Pra nós nota 10 ainda é pouco. É pouco mesmo. O bagulho tem que ser mais de 100. Pros gays qualquer grana é troco. E eu tô errado antes de fazer. Nem fazer é o prazer de quem tá com controle do game. Não treme, não geme, se cala, vadia. Aqui a porra do senhor de engenho. Eu sou tudo, sou Mano, esse Djonga é de outro mundo, mano. tem que se vender pra mim se tu quiser um creme. Sou a morte, o diabo, capeta, a careta que te assombra quando fecha o olho. Enquanto eles gozam com choro, existirei pra fazer tu sorrir. Amor, sou seu colete, a prova de bala. Esse clipe do Djonga tá pesado, hein, mano? Eu Curtiu? vou tomar na sua tô de volta. Amor, olha o que fizeram com o nosso povo. Amor, esse é o sangue da nossa gente. Amor, olha a revolta do nosso povo. Eu vou, juro que eu vou ser diferente. Acabou, rapaziada. Dá um extra aqui. Ceia. Já era. O finalzinho, não sei se vocês pegaram, mas acho que algumas pessoas que morreram, acho que em Minas Gerais, eu acho. Com certeza negros. Acho que ele fez uma homenagem no final. Não sei direito. Mas é isso, rapaziada. O Djonga é coisa de outro mundo, ó. Direção Haru Kaneko.
Barox e Rafael Carvalho. Produção e Motion Studio Curva. Direção e fotografia Haru Kaneko e Igor Petkov. Direção executiva Ceia Ent. Agradecimento James Ventura, Tasha, Trace, Torres e Febem. Mano, Djonga, ó, avançado demais, rapaziada. O cara manda muito, mano. Sem nem o que falar. A música dele tá top, rapaziada. Se vocês antes de você ver a música dele, veio nesse vídeo, depois vai lá na música dele, dá uma atenção pra ele, porque o cara manda muito, rapaziada. Não tem nem muito o que falar. Para de tocar! O telefone não para de tocar, irmão. Vou jogar poder pra lá pra parar, tio. Não dá, não consigo gravar, mano. É por isso que eu não gravo. Porque o telefone toca todo dia essa porra, mano. Não vai parar, tio. Não vai parar. Mas então, rapaziada. É isso. Mais um vídeo pro canal aí. E é isso, rapaziada. Vocês comeram muito ovo de Páscoa esse domingão? Mano. Eu não comi não, rapaziada. Porque eu recebi o ovo de Páscoa na semana da Páscoa, né? Uma semana antes da Páscoa, né? Aí suave, né? Comi, aí o ovo de Páscoa tá na minha mão, vou esperar até a Páscoa? Lógico que não, fui comendo. Quando chegou na Páscoa, todo mundo postando foto com ovo de Páscoa. Feliz Páscoa, e eu? Tinha nada, porque eu já tinha comido na semana. Aí o que eu fiz? Tô comendo da minha mãe até hoje. Só que minha mãe vai me dar um pau, vai comer meu cu com vinagre e azeite. Por quê? O que eu fiz? Comi o ovo de Páscoa dela todinho e ela não sabe. Ó, osso, rapaziada. Mas é isso. Deixa um like, se inscreve. Deixa um comentário pra mim reagir a alguma música aqui, que isso ajuda demais e isso dá um incentivo muito grande, tá ligado? Ao menos que seja um comentário, um like, mas dê, mano. Sua ajuda é muito importante. E é isso, rapaziada. Vamos pra cima, vou tentar postar vídeo, como eu sempre falo, mas eu nunca consigo porque eu tenho muita preguiça, né? Mas é isso, rapaziada. Vamos lá, dá uma força pra mim aí no canal. Agora acaba o vídeo. É isso.